Vai. E aí, rapaziada, pra começar mais um vídeo aí, nós tá aqui em São Lourenço, aqui, correndo circuito mesmo. Já colou na plazinha aí, bora dar um cheque aí, dar um rolê. Confere um vídeo aí, amanhã tem mais. O Amador, o Master, é isso aí. Curte, compartilha e dá like. Estamos aí em São Lourenço, participando do Campeonato Circuito Mineiro, primeira etapa. E viemos aí conhecer essa pista aí, ó. É São Lourenço Skate Park. E é isso aí, só agradece, satisfação e é nóis.